Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Radhe. Hare Krishna, Hare Bol. Ah, você estava aí me espiando, né? Pois é. Eu estava meditando nos santos nomes de Hari. Eu estava meditando no Maha Mantra Hare Krishna. Se você nunca experimentou, eu recomendo que você recite 10 minutinhos pela manhã, 10 da tarde, no fim do dia, e você vai notar que uma doçura especial vai recair sobre você. Você vai sentir um êxtase jamais sentido antes. A meditação para a era que nós estamos vivenciando, que é chamada de Kali Yuga, Kali Kaleira Dharma, Krishna Nama Sankirtana, Krishna Shakti Virana Ritara Parvatana. Na Kali Yuga, a recomendação é cantar os santos nomes de Hari. Né? E como eu estou fazendo, meditação isolada ou em Sankirtana, em grupos, cantando alegremente o tempo todo os santos nomes. Esta é a meditação para a Kali Yuga. Você não tem a mínima chance de obter realização espiritual genuína e elevada, meditando no vazio, fundindo o céu supremo, recitando Om, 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 sem parar. Isso não é para a nossa era. Cada era é recomendada uma forma de meditação. E nessa era que nós estamos, que é uma era de querelas, de combate, de lutas, de disputas, a recomendação dos shastras e as recomendações também passada pelos sábios é o cantar dos santos nomes. Aceite o santo nome de um sábio, receba orientação dele e medite no santo nome. Você vai observar que, em primeiro lugar, isso é uma forma muito fácil de meditar. Segundo, você vai obter realizações muito grandes à medida que seu coração vai se purificando desses anatas, dessas impurezas que estão calcificadas em nosso coração. Encarnação, uma depois da outra. Isso é muito importante. Cante santo nome. Medite. Pelo menos uma semaninha você faça isso. Depois me escreva aqui o que você achou. Se você nunca meditou. E se você é um devoto de Krishna e medita nos santos nomes, não esqueça de que não há jejum de japa. Esse é o nosso principal sadhana. É o sadhana número um, cantar os santos nomes. Os outros vêm depois. Esse é o sadhana primeiro, cantar os santos nomes. Não há jejum de japa. Não se faz jejum de japa. Jamais.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.